Olha só, gente, quem tá aqui? O jogador que teve um dos passes mais caros do Brasil. Que bom. O Lucas, isso mesmo, que vai pra Paris. Agora eu quero saber o seguinte, se o Lucas vai deixar alguma namorada ou paquera aqui no Brasil. Será que ele me fala, hein, gente? Não. Ele é tão discreto, mas eu vou perguntar. Olha, tá difícil chegar no Lucas. Agora que ele ficou tão caro, mas tão caro, tá mais difícil ainda. Eu, né, gente, vocês sabem, eu não entendo nada de futebol. Será? Mas eu vou tentar. Boto fé que vai dar certo. Ô, Lucas, é minha vez! Como você se sente sendo o jogador mais caro, foi vendido mais caro? Dentro do normal, não. Fico feliz, né, por esse reconhecimento, acho que é fruto do meu trabalho, não esperava isso. Mas isso só aumenta a minha responsabilidade, eu tô feliz, agora eu procuro só trabalhar. Agora, você pega um pouco desse dinheiro aí das vendas, Lucas? Tem a parte do jogador, né, a gente não vai sair de bolso vazio também, mas... Agora, você imagina como você vai fazer com tanta Suelen no seu pé? Eu sempre fui muito tranquilo, muito cabeça, minha família conversa bastante comigo, então eu tô tranquilo calma, com isso. Calma. E tá namorando, solteiro? Tô solteiro, sozinho. E essa foi piada? Meu Deus, olha a mulherada atacando, é incrível, eu nem consegui falar. E ele foi educado, parou pra falar comigo. Mas eu ri, né? Agora eu vou entrevistar direitinho, porque aquela hora eu só fiquei falando de piriguete. Você é tão novo, tão bem vendido, valendo tão caro. Oh, que passe, hein, rapaz? Sem vergonha. Já tava acontecendo lá por trás, lá tudo escondido, você já sabia, ficou caladinho? Porque se sou eu, não aguento, né? Sabia que tava negociando, tava tendo as conversas, mas eu ficava um pouco mais de fora, né? E quando eu tava pra bater o martelo ali, meu pai e meu empresário mostraram as propostas e eu escolhi o Paris Saint-Germain. Mas, como eu falei, eu tô muito tranquilo, novo ainda, não esperava que fosse tão rápido assim acontecer as coisas, mas eu acreditava que um dia ia chegar. E agora, que tipo de mulher você gosta? A europeia ou a brasileira? Olha, brasileira não tem igual no mundo, né? Mas o que não depende, o que importa é a cabeça, o coração, a família, o caráter, a beleza secundária. Eu vou fingir que acredito nisso. E você vai sozinho ou vai levar a família também? Pai, mãe, cachorro, gato, papagaio? Todo mundo, vai a família inteira, tem que levar. Ah, sozinho não dá. Dependo muito deles ainda, sou muito novo, solteiro, então não tem como ir sozinho. Sua família, se você se apaixonasse por uma Suelen da vida? Nem ferrando, eu não faria isso nunca. Sua família te apoiaria ou... Meu pai e minha mãe, eles iriam conversar comigo, iriam me apoiar, porque eles estão comigo qualquer decisão da minha vida, né? Eles iam me alertar do tipo de pessoa que eu tava me envolvendo, mas acho que dificilmente eu iria me apaixonar por um tipo de mulher assim. Agora, você não tem nenhuma paquerinha aqui no Brasil? Vai largar tudo assim pra trás? Uhum. Sempre tem, né? Uma ou outra, né? E aí, como é que faz? Não, vai ter que ficar, né? Vai ter que ficar, a gente vai pra lá. Vai ter Troia molhada a noite inteira. Lucas, muito sucesso, muita saúde, paz e tudo de bom que você merece. Menino bom, hein, gente? Menino pra casar, só que é muito novinho, daqui uns 20 anos vai estar pronto. Não, daqui 20 anos, não, daqui uns 15. Obrigado.